about the bumbling into two civilizations, which rose to the heart and the cartilaginous to the salt. The exception was Sacerdos, who led the cartilaginous land, but under the terms of a treaty was regarded as an independent city of Wolfmond Production. When the rule became sentient to civilizations with local tribes, the cartilaginous land took the opportunity to raise tensions. The latest sets of white men switched the city, and when it fell to him, many demand and vote to be end over for this outrage. Cartage refused, beginning the second panic war, and to hide the visibility of the city.
We'll be right back.
levam-nos curtir pequenos, simples terrenos, com os quais, e graças à sua dureza, podem facilmente defender o corpo. Durante a luta, manejam-no com destreza, movendo de um lado para o outro do corpo, defendendo-se com habilidade de todos os golpes que caem sobre eles. Também usam lanças, inteiramente feitas de ferro, com a ponta em forma de arpão, e usam capacete e uma espada muito parecida com a dos Sludgedweller. Lançam as suas lanças com precisão e a uma grande distância, causando frequentemente ferimentos muito graves. São ágeis nos movimentos e rápidos na corrida, por isso fogem e perseguem com rapidez. Com estas leves armaduras e sendo muito ágeis nos seus movimentos e muito vivos de espírito, dificilmente podem ser vencidos. Consideram as rochas e as serras a sua pátria e nelas procuram refúgio por serem impraticáveis para exércitos grandes e pesados. Por isso os romanos realizaram inúmeras campanhas contra eles e, embora tenham conseguido conter a sua audácia, não conseguiram, apesar do seu empenho, pôr termo às suas pilhagens. Thank you.
Ecce patrem video. Lo, there do I see my father. Ecce matrem esserò. Lo, there do I see my mother, my sisters and my brothers. Ad initium ecce. Lo, there do I see the line of my people back to the beginning. Sedens ibi in cerebellum. Lo, they do call to me. Valhalla. They bid me take my place among them in the halls of Valhalla, where the brave may live forever. We'll be right back.
Eu sou o anjo do desespero, o anjo sujo, o adverso. Tenho asas de dragão e o flagelo é minha dádiva. Em meus olhos perdura o ódio, em minha boca a blasfemia. Meus chifres sustentam o fogo eterno. Na minha mão esquerda trago o cetro infernal. Eu sou a impuridade. Eu sou o mal. We'll be right back.
Antiquus Lauda Secret Consumio Deo Ocho Estandenamen Very Sapistici Hitbat Utre Videbatro Nec Era Era Thank you.
Metal Azteca presenta. ¡Lai! ¡Lai! ¡La bronce fatani! Con más de 10 años de trayectoria, sumidos en un profundo enigma, descifrando los arcanos con los ojos cerrados, revelando lo prohibido. Desde tierras lusitanas, incendiando todo a su paso, uno de los proyectos One Man Band más importantes de Portugal. Sacerdos Magus y Azael en el interrogatorio incómodo. Metalazteca.org presenta orgullosamente Antiquus Scriptum en el Horncast. Bye.
Christianity is based only on stolen souls and lives. So, of course, every trace of them should be erased.
que digas coisas boas ou coisas más, ou mesmo que inventes algo que nunca fui. Para mim tanto me faz, que digas coisas boas ou coisas más, ou mesmo que inventes algo que nunca fui.